vou criar a skin da Wandinha no Roblox. Ou, no caso, a Wandinha da vida real no Roblox. E, gente, pelo que eu vi, tem itens super parecidos aqui no Roblox. Então, eu acho que vai ficar super parecido. Então, já deixa seu like e vamos lá aqui pra loja. O meu avatar está aqui sem nada, como sempre, gente. Então, vamos começar pelo quê? Eu não sei se eu começo já pela... Acho que eu vou procurar a roupa. Porque a roupa é o mais interessante, né? Porque já vai dar aquele ar de Wandinha, gente. A gente vai ter que pesquisar pelo nome em inglês, né? Que é... Ué... Gente, eu esqueci como é que se escreve quarta-feira. Ué, Disney's Day. É isso, é isso. Gente, eu não sei falar quarta-feira em inglês, então é isso. E eu vi que ela tem duas roupas. Que tem a da escola lá, que ela usa, né? Que é tipo o uniformezinho. Esse aqui, o uniformezinho. Mas também temos a roupa da Wandinha Wandinha. Que é a Wandinha sem estar na escola. Que é meio que... A roupa dela, gente, enfim, é tipo minha skin do canal, vamos dizer assim. Mas eu acho que como a série tá mais voltada pra escola e todo mundo já conhece ela assim, acho que eu vou fazer com base no uniforme mesmo. Aí, eu acho que eu pensei em botar essa junto com essa aqui, ó, como se fosse a continuação, gente, porque faz parte aqui. Mas eu não sei se tá combinando tanto. Essa aqui não. Essa aqui não. Gente, se bem que não vai fazer muita diferença aqui no nosso look, né? Mas eu não sei se a skin dela... A skin dela não, se ela usa essa meia branca, gente. Pera aí que eu vou pesquisar. Aguarde, por favor. Ah, gente, quer saber? Mudei de ideia. Acho que eu vou comprar esse aqui, que eu acho que vai ficar mais parecido e combina mais do que aquele. Aquele ali vai ficar uma outra vibe, que eu não gostei muito. Então, eu vou comprar esse aqui e vou comprar a parte de cima, né? Que é esse aqui, gente. Olha, já tá começando a ser construída a nossa Wandinha, gente. Então, vamos lá. Vamos ver aqui. Ai, meu Deus, não foi? Tá, depois eu coloco. Vamos procurar aqui. Vamos ver o cabelo, né, gente? Eu acho que o cabelo é uma coisa super marcante. E agora eu acho que é braids que escreve. Que é tipo tranças, né? Gente, nossa, tem muita. Agora eu quero ver eu achar uma super igual. Ó, essa aqui eu já achei parecida. Mas eu acho que o dela é mais na frente. Ah, essa aqui tá parecida também. Eita, gente. Começou uma... Eu tô vendo que nesse vídeo meu momento de decisão vai ser nos cabelos. Não, esse aqui não tem nada a ver. Ok, gente, eu decidi que eu vou pegar esse, mas eu tava vendo, ela tem bastante franjinha, assim, aparente. E esse aqui tá mais do lado, então eu não sei, mas se eu comprar uma franjinha separada, eu acho que vai ficar estranho aqui, ó, porque vai cobrir os olhos. Depende da carinha que a gente for usar. Então, eu não sei, gente, por enquanto, eu acho que eu vou deixar assim. Ah, é aqui, ó. Olha, essa aqui já deixa com uma cara, só que eu acho que vai... tá me agoniando, gente. Ó, essa aqui parece também, porque a franjinha dela é meio que, sei lá, pelo menos em algumas fotos ela é mais abertinha, gente. Olha, gente, acho que vai ter que ser essa aqui. Então, eu vou comprar, mas qualquer coisa depois a gente muda. Deu boa, deu boa. Agora, eu queria ver, gente, antes de a gente ir pro rosto, essas coisas, que eu reparei que ela tem uma mochila, que ela é meio que quadrada de couro. Então, eu tenho que ver aqui, backpack, acho que é isso. Se eu acho alguma coisa parecida, gente. Ela é bem quadradinha e meio que estilo de couro. Então, deixa eu ver, tipo, essa, mas acho que essa... Não, essa aqui é muito grande ainda. Ah, inclusive, comenta aí se vocês já assistiram. Eu tô no episódio 4 ainda, gente. Preciso maratonar. Essa aqui parece, em questão de tamanho, porque fica nessa altura. Mas não é a vibe da Wandinha. Então, não, não combina. Eu acho que eu vou ter que ficar com aquela primeira lá que eu tinha achado, porque as outras aqui não tão muito... Não tão indo muito bem. Calma, não era essa... Olha, eu acho que é essa aqui, gente. É, a que mais parece. Então, eu vou comprar. Mas depois, se a gente não gostar, a gente troca, né? Gente, eu não sei. Eu já vi umas pessoas por aí fazendo a pele dela branca. Mas eu acho que não combina. Essa aqui mais clarinha já tá bem parecida com a dela. Rostos clássicos. Ai, que... Vamos lá, temos um mundo. Eu não sei se eu faço de maquiagem. Acho que não, gente. Acho que não. Não, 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 não. Com certeza não. Olhar fixo. Tem bastante vibe em Wandinha, mas a franja vai desaparecer. E agora, gente, o que, que eu faço? Eu acho, gente, que eu vou ter que ficar, sinceramente, com aquele rosto. Com o rosto clássico do Roblox, que é do ET doido. Olha, eu não sei... Ai, mas não sei se combina, gente. Ah, sei lá, eu acho que é a vibe dela. Se não fosse tão sorrindo... Mas, assim, essa é uma carinha aqui que ela pode dizer tantas coisas, gente. Eu acho que é uma carinha boa. Ah, tem mais uma coisa que eu tava esquecendo que eu quero colocar. Não precisou nem eu falar, gente. Pera, agora apareceu outras mochilas. Agora que eu pesquisei muito por Wandinha.
apareceu mais. Olha, essa aqui era mais parecida. Calma. Essa aqui... Ah, essa aqui... Essa aqui tá igual, gente. Eu vou ser obrigada a comprar, porque essa aqui tá igual. Ok. Deixa eu ver. Se as pessoas estão pesquisando muito isso, é porque elas estão comprando. Olha, tem esse cabelo também, hein? Não, mas eu acho que esse aqui que eu tava... Eu gostei mais, pelo menos da minha skin, gente. Eu não sei, mas eu quero ver a mãozinha, gente. Aqui, ó. Tem várias mãozinhas. Deixa eu ver a do outro lado. Não tem o que ficar na cabeça, gente? Eu achei conceito... Eu achei conceito, pera, tem duas. Tem uma que fica mais pra cima. Eu gostei dessa. Será que eu deixo aqui ou deixo no ombro? Eu acho que vou deixar na cabeça, gente. Pera, aqui, ó. Amei, gente, vou comprar, pronto. Gente, eu acabei trocando a franja porque tava me agoniando um pouco. Eu gostei mais dessa, apesar de ficar esse cabelinho aqui me incomodando. Eu gostei. E agora vamos editar a nossa imagem de perfil. E eu quero fazer, ver se eu consigo fazer uma pose tipo de braços cruzados. Porque eu sei que eu tenho um emoji aqui que ele parece muito, pera. Não, não, não. Meu Deus, não. Ah, essa aqui é interessante também. Ó, essa aqui ela tá parecendo de braço cruzado, gente. Ó, essa aqui parece a da dancinha lá, gente. Meu Deus, lembra um pouco. Não, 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 não. Não, não, não. Gente do céu, momento decisão. Uma hora depois... acho que essa aqui é interessante, ó. Porque de perfil vai parecer que ela tá de braços cruzados. Então, eu vou ser... Ó, gente, olha! Eu acho que temos uma Wandinha aqui, ó. Pronto, próximo e salvar. E agora eu vou entrar em um jogo do Roblox pra gente ver como ficou de verdade. Entrei no Murder, gente, e olha só o resultado aqui da nossa Wandinha. Gente, eu amei, coloquei até aqui minha arma parecida com a vibe dela. Gente, eu amei demais. E vocês, comentem aí uma nota pra minha skin da Wandinha, que eu tentei fazer o máximo parecido possível. Mas olha, quem vê assim sabe que é a Wandinha. Então acho que nosso objetivo foi concluído. Mas pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal, use o Master Code Panda quando for comprar Robux ou Prêmio e me siga lá no meu Instagram, @natashapandaoficial. Então é isso e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! A nova coleção da loja já é um sucesso, com estampas das músicas mais famosas do canal. E se você acha que não tem como ser mais pandino do que já é, pois você tem que conhecer ela, porque tem desde quadrinhos até moletons incríveis. Siga o Instagram, @lojanatashapanda, para ficar por dentro de todas as promoções e descontos exclusivos. Um big beijo fantástico!